Fala galera do Zé Matheus, eu que tô trazendo aqui hoje mais um jogo de Talk Corredor aqui pro canal. E hoje a gente vai desbloquear uma gatinha muito fofinha e linda também. E é isso mesmo, gente. Bem, essa aqui é a fase do tom glacial, né? Que eu tô com ele aqui pra construir essa última melhoria aqui da casa. E hoje eles vão desbloquear, sabe quem? Corrida noturna da Ângela. Isso mesmo, gente. É hoje que a gente vai desbloqueá-la. Vai poder jogar. Olha só, tem até a Ângela aqui, ó. Aqui é a Ângela normal. E hoje a gente vai desbloquear essa Ângela aqui, mano. Com essa roupinha, esse vestidinho. Muito legal, mano. Legal. Vamos lá, que só tem só essa melhoria que é com 88 diamantes. Mas eu tô rico, né? Bem, vamos construir essa última parte. Isso, Tom. Ainda bem a construção e... Uhul, mundo desbloqueado. Vamos baixar aqui. Vamos ver. Show de bola! Desbloqueamos mais um cenário. Isso aí, corrida noturna da Ângela. Legal, vou pegar ela aí pra construir a casa dela. Cadê ela? Ah, olha aqui, mano. Show de bola com essa saiazinha. Olha. Que legal. Tá joia. Olha, ela tá com... acho que 2 pulseiras na mão, né? Sei lá. Tudo bem, mas vamos selecionar ela aqui. Vamos dar melhorias nela aqui. Aqui. Bem, tem um de anúncio. Vou fazer um corte aqui. Ok, gente, voltei. Agora vamos continuar. Isso, hoje ela deu ao máximo. Vou fazer uma melhoradinha na casa da Ângela, que coitada. Ela não tem casa, mano. Olha só a casa dela construindo aí, ó. Não tem nada. Vamos fazer uma moradia pra ela, que ela não tem onde dormir, ó. Tá de noite. Como é que ela vai conseguir dormir? Vamos fazer uma moradia pra ela. Olha, legal. Aí sim ela tem uma casa agora. Bem, vamos melhorar de novo a casa. Olha, mano, legal. Tem 2 janelas agora. Vamos fazer essa parte que custa de ouro, né? Vamos ver. Ó, que legal. Acho que ela colocou isso daí, né? Acho que é uma fonte que ela tá fazendo. Bem, tudo bem, vamos botar de novo. Olha, mano, legal. Agora, acho que é uma fonte que ela tá fazendo. Vamos fazer aqui, salva de diamante. Olha, mano, legal. Ela colocou uma cadeirinha aí pra ela sentar. Agora vamos fazer essa parte. Acho que é um jardim, né, que ela tá fazendo. Pera, vou fazer um corte e já volto. Ok, gente, voltei. Bem, agora... Bem, vamos ver. Essa coisa que eu vou deixar pro próximo vídeo. Vamos lá, porque eu acho que depois dela, acho que vai vir essa casa aqui, que vai ser do Henrique Havaiano. Eu já tenho o DJ Fazendeiro já. Eu desbloqueei ele com dinamite, mas... Eu desbloqueei a fazenda do Ginger com essas dinamitezinhas. Tá bom, vamos jogar um pouquinho na fase da Ângela, porque senão não vai dar tempo. Vamos lá. Ver. Nossa, legal. Nossa, só que legal a fase dela. É tudo neon, mano. Tem neons aí, ó. E olha a música. Olha a música. Aí. Pera, gente. Tá, vamos aumentar a música pra vocês escutarem. Muito da hora essa música, hein? É música eletrônica, mano. Pera, deixa eu botar aqui. Muito bonita essa música, hein? Vou lá tentar de novo na fase dela. Adorei, mano. Droga, me bati. Vou ter que procurar a fase da Ângela nenhum. Tem que procurar a fase dela, porque só tem que fechar o vídeo entrando na fase da Ângela nenhum.
Vamos lá. Vamos lá, mano. Vamos ficar chegando. Ai, droga, bati. Vamos pegar esse aviãozinho. A Angela é muito bonita, hein? Gostei demais dela. Muito bonita. Fique ligado aí no canal que eu vou fazer mais vídeos sobre compras do ouro pra vocês. Vocês assistem aí todos os dias. Eu vou fazer sempre vídeos pra vocês todos os dias. Porque isso ajuda o canal a crescer. Então fique ligado aí no canal que eu vou fazer mais vídeos. Tipo... Gente, você joga Brawl Stars? Você joga Brawl Stars? Se você joga Brawl Stars, comenta aí embaixo, tá? Porque se você não joga... Porque... Mesmo se você não joga, não tem problema, tá? Bem, se você não conhece o jogo Brawl Stars, se você não conhece, então... mas eu vou baixar e vou mostrar pra vocês como é que é. Tem um vídeo meu aí. Tem um vídeo meu fazendo o jogo de Brawl Stars. Se você ainda não viu, ainda tem lá aquele vídeo de Brawl Stars eu jogando, tá? Eu jogando Brawl Stars, tá? Se você nunca viu, então vê lá que tá lá. Droga, bati. Tá, mas vamos de novo. Nossa, muito bonita. A da Angela é muito bonita, né? A fase da Angela é muito legal porque tem um neon, né? Umas luzes acesas nas lojas. É muito bonita, mas cadê o mundo dela? Tem que procurá-la. Procurar a fase dela. Aí já peguei o capacete. Bem, todo inteiro desse mundo. Bem, eu sei que... Essa que daí não é da Angela nenhuma. Essa aqui é do Tom Glacial. Essa é do Tom Glacial. Vamos lá. Eu vou procurar um da Angela nenhuma. Porque se eu não procurar, eu vou ter que fechar o vídeo. Vamos ver se ele procura. Bati, mas eu perdi. Ok, vamos lá. Não dá não, mano. Eu procurei ainda. Vamos ver que aquela fase eu gostei muito. Não, vou pegar o avião não. Vamos continuar. Sei não, gente. Acho que vai demorar pra poder procurá-lo. É porque eu vou ter que fechar o vídeo agora. Vou chegar no 10 aí eu fecho o vídeo. Eu já tô no 9 já, ó. Bati. Pera, vamos sair daqui. Pera, que eu tô com vontade de melhorar a casa da Angela de novo. Vamos fazer essa parte do jardim. Que eu acho que o jardim deve estar bem feio, ó. Ó, que legal. Agora sim. Ela botou uns neons. Vamos fazer essa parte de festa aí dela. Olha, legal. Isso, 98. Então, deixa pra lá. Vou deixar os outros pro próximo vídeo. Agora, acho que agora eu vou ter que fechar o vídeo. Bom, gente, o vídeo vai ficar por aqui. Então, espero que tenham gostado.
aquele gostei, se inscreva no canal que essa foi... Esse foi o vídeo desbloqueio da Ângela, né? Então, gente, adeus e fui!